Projeto Som do Céu Relíquias homenageia o cantor Sebastião de Oliveira. Ser cristão não é ser somente um crente, é viver bem diferente neste mundo de ilusão. Ser cristão é viver fiel a Cristo e ganhar em troca disto uma grande salvação. Ser cristão não é viver de qualquer jeito, é somente andar direito na presença do Senhor. Ser cristão não é viver mal-humorado. Meu irmão, tenha cuidado com sua vida de cristão. Projeto Som do Céu Relíquias canta Sebastião de Oliveira. Ser cristão não é sempre um mar de rosas. O cristão enfrenta provas para provar a sua fé. Ser cristão é viver testemunhando, é sorrir alegremente, mesmo quando não dá pé. Ser cristão não é viver de qualquer jeito, é somente andar direito na presença do Senhor. Ser cristão não é viver mal-humorado. Meu irmão, tenha cuidado com sua vida de cristão. Homenagem do Projeto Som do Céu Relíquias ao grande cantor Sebastião de Oliveira. Ser cristão é falar sempre a verdade, é viver em santidade, ao Senhor sempre agradar. Ser cristão é orar constantemente, vigiar, ser mais prudente, até quando Ele voltar. Ser cristão não é viver de qualquer jeito, é somente andar direito na presença do Senhor.